Foi enterrado hoje em Almenara, no Vale do Jequitinhonha, o biomédico que pode ser a primeira vítima fatal de dengue ou chikungunya na região Nordeste Mineira. Breno Santana tinha 33 anos. O biomédico deu entrada nesse hospital em Teoflotone após o retorno de uma viagem durante o carnaval. O paciente deu entrada no hospital para uma consulta de rotina. A equipe médica percebeu que o quadro de saúde dele não era bom e, em menos de 15 horas, ele evoluiu ao óbito. Foi coletado material para confirmação se ele morreu por conta de dengue ou por outra doença. O diretor do hospital disse que o quadro de saúde de Breno evoluiu rapidamente. Foi atendido pelo médico de plantão, a médica de plantão, a mesma solicitou vários exames, inclusive exames de imagens. Após verificar o seu quadro bastante grave ela fez a opção de solicitar a sua internação e aí algumas horas após o paciente ser internado a equipe identificou realmente que ele estava tendo uma piora no quadro clínico o paciente chegou a ser internado na UTI e entubado então foi solicitada a reavaliação aí já pelo médico a médica de plantão noturno a mesma identificou realmente que o quadro dele tinha se agravado bastante solicitou a vaga na unidade de terapia intensiva o médico de plantão também da unidade percebeu né, a gravidade do, do paciente, fez a admissão do mesmo. E horas depois que ele havia dado entrada na unidade de terapia intensiva, ele apresentou uma grave é, piora, né, tendo uma parada cardiorrespiratória. Foi tentado, né, por toda a equipe fazer a reanimação. Infelizmente, né, não tivemos êxito aí em salvar essa vida. Breno Santana morava e trabalhava em Teófilo Otoni. Exames de laboratório vão confirmar se a morte do biomédico foi por dengue hemorrágica ou chikungunya. Foi pedido o exame PCR, que é o exame realmente de confirmação. É, esse exame deve demorar aí uns sete dias, sete a 10 dias, para ter o resultado. E aí, assim, a gente conseguiu fechar o diagnóstico. Fato que, pela conversa com toda a equipe, com os médicos, o Brent chegou num estado muito grave já, né, de, de difícil até diagnóstico, e que foi tentado o que podia ser feito naquele momento. Mas é uma evolução, é uma evolução muito rápida, né, Agravando demais o seu quadro de saúde. A investigação da morte do biomédico é acompanhada pela vigilância em saúde da Secretaria Municipal em Teoflotone. Tadeu diz que o número de contaminados por dengue ou chikungunya cresce na cidade. E o que nós temos hoje em Teoflotone, a dengue nossa, é, teoricamente nós estamos aí com 72 casos positivos. Né? Cada notificação que é, é, a gente recebe para a dengue, em torno de 8% são positivadas. É, o que não é tão alarmante, mas, devido às complicações, nós estamos vendo um óbito aí, é, é, tem que se ter cuidado. E já a chikungunya, que são os que nós estamos tendo mais casos, nós estamos com 159 casos positivados por exame, até o momento, no município. Sendo que a, toda notificação que a gente recebe de chikungunya, 32% estão dando positivas. Desde o início do ano, o combate ao mosquito que transmite a dengue chikungunya foi intensificado. Matheus diz que o último Lira, o levantamento de índice rápido, apontou um resultado quatro vezes maior que o máximo recomendado pela Organização Mundial de Saúde, que é de apenas 1%. Estamos fazendo mutirões de tampar caixa d'água, de tampar tambores, de orientar a população os cuidados, né, de estar aí, nós sempre temos falado, batido na tecla, isso é uma pauta da gente aqui, tá retirando 10 minutos da semana para estar olhando o quintal, verificando se tem caixa d'água aberta, verificando os pratinhos de planta, retirando também do quintal todo o material que possa estar acumulando água. Só assim que a gente vai fazer o controle do mosquito Aedes aqui no nosso município. Segundo o coordenador de vigilância em saúde, a prefeitura comprou dois carros fumacê, mas a população precisa colaborar. Então a gente relembra a população, não adianta nós trabalharmos com os bloqueios dos fumacês, das bombas intercostais, se cada um não perder 10 minutos. Nós estamos pedindo 10 minutos por semana para verificar seu quintal, as calhas d'água, as suas caixas. Nós estamos aqui para ajudar, né? a questão de caixas aí que estejam estampadas, nós temos, os meninos eles estão preparados para fornecerem telas e deixarem o nosso ACE ter acesso a esse quintal para estar orientando e retirando possíveis focos ali de dengue que estejam acumulados em seu quintal. Se todo mundo trabalhar junto, a gente diminui esses quadros no nosso município e melhora consideravelmente esses indicadores de arbovirose que nós estamos tendo.